Olá pessoal, espero que bem com vocês. Bem-vindos aqui ao canal Eva Nails World. Eu sou a Eva e no vídeo de hoje vou-vos mostrar como fazer esta linda nail art, sendo que neste vídeo em bónus mostro-vos estas duas também. Queres saber como fazer este lindo padrão? Então continua a ver o vídeo. Vamos começar. Pois é, eu tenho aqui um dedo com uma unha que eu acrescentei em acrílico, porque eu, na verdade, eu já fiz este desenho que vos vou mostrar. Não em unhas, mas numa tela. E achei que era engraçado numas unhas. Eu vou fazer exatamente da mesma maneira como fiz na tela. E temos que começar por uma base. Neste caso eu fiz de acrílico. Claro que numa cliente, se a cliente fizer verniz gel, é duas camadas de uma cor de base. Neste caso eu acho melhor para este desenho o branco. Já vamos ver porquê. Se for de acrílico qualquer cor serve, apesar de que eu acho que uma cor clara é melhor e vocês já vão perceber porquê. Eu tenho aqui então a minha unha. Não lhe pus cor nenhuma porque não vale a pena, já tenho a cor, uma corzinha de base. Neste caso estou a usar o pó de acrílico que é o, eu vou-vos mostrar aqui, é o A07, que é assim um rosinha. Ok? E aqui o que eu vou fazer é, eu tenho aqui assim várias cores de acrílico. Neste caso, eu tenho aqui mesmo várias. Tenho o branco, que vai ser usado no fim para pormenores. Tenho o vermelho, o amarelo, o verde e o azul, e o rosa. Eu, na verdade, não vou usar estes tons em si. Eu vou juntar este para usar para fazer o chamado turquesa. E vou usar este, para fazer o laranja. E vou usar também o vermelho para fazer um tom de, rosa. Mais o chamado rosa sujo, e vou usar este, se calhar, para fazer roxo. Eu ainda vou ver, porque eu ainda não sei exatamente as cores que quero usar, mas em princípio serão três cores apenas. Então, o que eu tenho aqui são basicamente três tons. Eu misturei vermelho com branco, que deu assim um rosa, claro, e depois misturei um bocadinho de cor laranja para ficar um bocadinho mais coral. Tenho aqui a parte que misturei, depois a clareei com branco, a parte um turquesa que eu misturei e depois a acrescentei branco, e a mesma coisa aqui com o rosa e o azul para fazer um roxo. Depois misturei esta mistura com branco e ficou estes tons que vocês estão a ver. E aquilo que eu vou fazer aqui nesta unha vai ser um bocadinho estranho, mas aquilo que eu vou fazer são só umas manchas. Vou-vos mostrar o efeito depois a mesma coisa, mas com um formato diferente de unha, que eu vou fazer a seguir, que acabei de gravar. Não vou fazer em câmara, mas vou fazer. Estão a ver? Várias manchinhas. Ok? E agora vou deixar isto secar e vou fazer o próximo passo. Agora o que eu vou fazer é usar aqui o meu pincel pequenino com um bocadinho de água. Nestes tons mais escuros, eu vou desenhar rosas. Ok, tenho aqui o branco. O que eu vou fazer é colocar no meu pincel branco e em cima
todas as supostas pétalas que eu fiz, eu vou, sem pensar muito, colocar por cima o branco. À distância, parece assim uma coisa um bocadinho mais, enfim, forte. E agora vou deixar assim porque eu tenho que passar com preto primeiro, mas ainda não é já. Agora vou usar aqui o Painting Gel preto. E o que eu vou fazer é com o pincel pequenino que eu usei, eu vou pintar à volta destas rosas de preto. Podia deixar assim, mas isto é baseado na tela que eu fiz. Portanto, não posso. E isto é de todos o que vamos fazer hoje o processo mais longo, porque eu tenho que pintar e tenho que o fazer com cuidado. Nesta altura, que se houver alguma imperfeição, alguma coisa que vocês queiram esconder, que facilmente conseguem. Ou o preto. É por isso é que eu disse que convém escolher uma cor clara de fundo, primeiro ponto, e segundo, vocês só vão precisar mesmo de uma camadinha de preto. Claro, quanto mais opaco, melhor. E este pentinho gel da Nail Divine é bastante opaco. Pronto, pessoal, o que eu vou fazer agora é catalisar este preto e depois pôr o finalizante. Resultado final. Pronto, pessoal, está aqui o resultado final já com finalizante. Eu sei que fiz isto de uma maneira um bocadinho inversa do que seria suposto e eu decidi fazer exatamente da mesma maneira como eu fiz numa tela. Calhou. Há mais do que uma maneira de chegar ao mesmo resultado, como vocês calculam, mas eu acho que o resultado final ficou muito giro e muito fofo. Eu decidi fazer esta unha amendoada, comprida, não é? Aqui num dedo falso, mas para que vocês. Eu em cama não gravei, mas decidi também fazer numa unha grandalhona, uma tipe, ok? E para vocês verem, também decidi fazer numa caninha. O mesmo padrão. Espero sinceramente que vocês tenham gostado e se gostaram, por favor, façam um gosto, que é para o YouTube saber que vocês estão a gostar aqui do canal e dos meus vídeos. Deixem também as vossas ideias, comentários, sugestões para vídeos ou até questões que possam ter, cá em baixo nos comentários. Eu leio sempre todos e responderei sempre também a todos. Não esqueçam, por favor, de partilhar o vídeo se acharem interessante o conteúdo e, claro, subscrever aqui ao canal e, se o fizerem, clicarem no sininho para estarem atentos a todas as notificações aqui com relação ao mundo das unhas aqui, meu, da Eva. Ora, não se esqueçam também de me seguir através das redes sociais. Eu estou no Instagram e na página do Facebook Eva Nails World. Os links diretos vocês vão conseguir encontrar não só na descrição deste vídeo, mas também, claro, no perfil do YouTube. Ah, e não se esqueçam também que temos muitos mais vídeos neste canal e podem também diretamente através daqui do YouTube aceder às playlists e a muitos mais vídeos sobre todo o tipo de nail art e muito mais. Mais uma vez, pessoal, muito obrigada por verem. Beijinhos!